E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui no Falcon OBMS 4.33 para recrutas. Falcon OBMS 4.33 para recrutas. Dando prosseguimento ao uso de armamento, hoje nós vamos usar a arma GBU. Se não me engano, essa aqui é a 10C/B. Olha os nomes que os caras dão. Nós vamos lançar essas quatro belezinhas aqui em cima de uma ponte. Só que estamos aqui no teatro da Europa, e esse teatro aqui tem o hábito das pontes ser indestrutíveis. Eu mandei um e-mail pro pessoal administrador do site, estão dizendo que até julho vão resolver essa questão. Mas a princípio essa ponte é indestrutível, mas vamos usar essas quatro GBU aqui só para a questão de lançamento, configuração, essas coisas. Mas aqui, como é no Falcon BMS 4.33 para recruta, não tem muita conversa não, pessoal. É apontar e atirar. Por isso, vamos voar. E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui já dentro da aeronave. A cabecinha da GBU lá, ó. Vai ser um teste interessante. Vamos fazer o seguinte, eu vou decolar e vou me direcionar para o sul, porque é o meu alvo, se não me engano, está para o sul. Antes disso, eu vou inserir as coordenadas e alinhar a bomba. Como vai demorar um pouquinho chegar lá embaixo, quando estiver próximo do alvo, eu volto com o vídeo normal. Por isso eu vou dar uma editada aqui. Por isso acompanha aí. Vamos subir. Pera aí. Agora sim, bora lá. Falcon BMS 4.33 para recruta, pessoal. Lançamento de armamento laser de novo. Bora lá. Subindo. Vamos para o sul. O sul está a nossa 3 horas. Nossa base ficou ali para trás. Vamos direcionar para o sul. Opa! Sua para cá. Que nosso alvo tá aqui para baixo. Se não me falha a memória, né? Só diminuir aqui a potência para configurar os negócios aqui para não andar muito rápido. Depois eu corto o vídeo. Quando estiver próximo do alvo, eu mostro para vocês. Aqui é ligar laser, ligar armamento, ligar o AG aqui e para a bomba ir alinhando, né? Para quando chegar lá próximo do alvo, tá pronto. Ah, desculpa aí, senhores. Essa GBU 10C, ela não precisa alinhar, não. Mas como nós vamos lançar as quatro bombas num lugar só. Vamos só fazer essa configuração aqui. Quatro não. Pera aí. Vou colocar só duas. Não, eu tenho quatro mesmo. Pera aí. Eu que tô errado. Pronto, quatro. E vamos diminuir a distância aqui para 10. Elas vão cair tudo num lugar só. 4 GBU 10C. Só configurar outra coisa aqui. O laser também, que eu vou precisar do laser. Beleza. Agora é só criar o nosso waypoint, que é um alvo em cima de uma ponte. Aquela ponte que eu falei, que são indestrutíveis. List. Um para destino. Ô, mouse. Vamos colocar Aipoint 15 de novo. Dá Enter. Aqui no 2 tem a letra N de norte. As coordenadas lá é 54, 17. É 669. Enter.
O no 6 aqui tem a letrinha E de oeste. As coordenadas é 8, 3, 0, 0, 3, 7. A elevação lá, a informação que eu tenho é 1. Dá Enter. Vamos colocar o um número aqui só para preencher linguiça, como diz o outro. Isso aqui não é relevante. Dá Enter de novo. Beleza? Vamos sair. Deixa eu ver aqui. Op, op, fica aqui. Já estamos a 10 mil pés. Vamos para o Waypoint 15. Vamos ver que distância nós estamos. Waypoint 1, 2, 3, 4. Cadê você? O 15. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Rapaz, aqui ó. O nosso waypoint 15 está nessa setinha branca. Estamos a 40 milhas náuticas. Bora pra lá, pessoal. Vou ter de editar mesmo. Senão eu vou ter de voar 40 milhas náuticas daquele jeito. Não posso não. Já já eu volto. E aí, galera, já estamos aqui de novo. Já estamos a 25 milhas do alvo. Vamos ligar o nosso laser aqui, porque é uma bomba por laser, né? TGP, standby, AG, só esperar ela alinhar ali. Como eu falei, uma ponte indestrutível. Vamos ver se, nós, se eu queimo a língua agora. Geralmente essas bombas não travam com laser, não, viu? Mas eu vi aqui. Olha lá, ela só trava pro point. Não adianta chorar. Beleza, já que ela não trava pro point, é aguardar e lançar. Como eu disse, elas, essas pontes aqui no nesse teatro aqui europeu. O administrador desse teatro aqui disse que vai corrigir isso lá para junho ou julho. Mas quem sabe as quatro bombas agora eu queimo a língua aqui, elas destrói, né? Estamos lançando quatro GBU 10C, bombas guiadas por laser. Como vocês podem ver aqui, o laser não trava na ponte, ó. Só através de e-point. Fazer o quê, né? Esquenta não, as bombas vão descer assim mesmo e vão cair lá. Tudo ok, tudo configurado. E vai descer. Lá vai ela, segura aí, liga o laser. Quatro GBU que vão descer. Elas vão acertar essa ponte aqui, ó. Como vocês podem ver, o laser não tá travando e não trava em ponte. Não sei por quê, né? Lá vai. Quatro bombas descendo, senhores. Esse aqui é a contagem do laser, 30, 31. Só que eu quero ver elas caindo. Pera aí, deixa eu olhar aqui. Chip 7. Aí as quatro. 1, 2, 3, 4. Eu acho. Acho que tá faltando uma, filho. Ah, tá aqui. Vamos colocar na vista de satélite. Olha o tanto de bomba. Caindo numa ponte, se não destruir, filho, você pode voltar para casa, viu? Bora lá. Lá vai. Nhé. Olha o efeito da fumaça. Vixe, chegou em nós aqui em cima. Pera aí.
Como eu falei, a ponte é indestrutível. Nossa senhora, some daí, fumaça. Cadê você? Cadê você? Deixa eu mudar de ângulo aqui. Olha lá, o que que eu falei, ó. O administrador do site diz que vai corrigir isso até no final dessa primavera europeia lá. Espero, né, senhores? Aí, ó. Ponte indestrutível! É isso aí, pessoal. Falcon BMS 4.33 para recruta, testando a GBU 10C. Quatro bombas laser que jogamos na ponte, ela nem riscou. Mas esquenta não, o administrador do site diz que até junho ou julho ele vai corrigir isso. Espero, né? É isso aí. Valeu, fui!